bordado de Guimarães é um bordado não muito, muito antigo, remota a meio do século XIX, mas em meados do ano 40 e 50 foi onde teve mais impacto, mais presença. É um bordado baseado no bordado rico de Inglaterra, o bordado branco que se bordava. Entretanto, era aplicado no vergalho das pessoas ricas. Entretanto, foi se tornando também um bordado popular. O bordado de Guimarães é um bordado que pode só, neste momento, ser bordado em seis cores. A minha colega pode continuar. Pronto, eu chamo-me Adélia e também estou a trabalhar há mais de 20 anos. Fazemos disto o nosso trabalho diário, é o nosso trabalho, o nosso emprego mesmo. E se quiserem perguntar alguma coisa, podem perguntar, mas as cores, os motivos, só pode ser bordada cada peça numa cor. Temos seis cores. Se repararem aqui nestes armários, vejam que temos. Sabem distinguir bem as cores? Ora, digam lá: cinzento, vermelho, azul, bege, branco, preto. Acho que já está tudo. Pronto. Ah, pronto, são seis: azul, vermelho, bege, branco, cinza e preto. Pronto, isto é um lenço namorados. Estão a ver? Conseguem ler o que diz aqui? Ok, sim, senhora. Isto é um coisa de Fernando Pessoa. É isso. Não, mas é um erro que é um erro que passa. Percebes? Pronto. E então, isto é um lenço dos namorados. Ora, diz lá mais uma coisa que ias ver? Não? Não há perguntas? Não? Não sei se é possível Pronto. mostrar alguns pontos, os principais que se os usa. pontos, olha, este que eu estou aqui a fazer. Nós temos 20 pontos, já foram 21, agora são 20 e não sei se vai mudar também no novo caderno de especificações. Portanto, isto é o ponto de areia. Temos pontos muito engraçados. Isto é o ponto de areia. Este é o volume, que depois vai Dá ser para levantar aqui um bocadinho. Dá para levantar um bocadinho para eles conseguirem Depois temos o canutilho, que é... Para, nesta altura é obrigatório no bordado de Guimarães, o ponto do canutilho, que dá este relevo aqui. Eu posso exemplificar que estou a fazer um canutilho. Posso exemplificar só. Mete-se a agulha, sai no mesmo orifício e depois enrola-se a linha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. As voltas dependem do tamanho do canutilho que vamos fazer. Pronto, e depois puxa-se a linha. Pronto, isto é um ponto. É um dos pontos, que é o canutilho. Pronto, temos mais um ponto cheio, este ponto que chama-se nozinhos. Temos um ponto que se chama formiga. É engraçado, não é? A formiga. Pronto, neste momento, nós, quando fazemos uma peça, escolhemos aqueles pontos que achamos mais adequados para a peça que estamos a fazer, incluindo sempre o ponto de canutilho. Pronto. Nós baseámos-nos Como já disse aqui a colega, nós temos um dossiê com os motivos de Guimarães, porque nós não podemos bordar aqui, pôr aqui uma borboleta, uma coisa qualquer que a gente lhe apeteça pôr, não podemos. Dentro desses motivos que temos, depois fazemos as composições, escolhendo os motivos que quisermos na altura e compomos um desenho para depois poder bordar. Quer dizer, o bordado de Guimarães hoje em dia é mais estilizado, porque na altura que se começou a fazer, as pessoas nem riscavam. Iam bordando conforme iam vendo na natureza. Portanto, o bordado é muito baseado nas plantas, nas flores, nas coisas da natureza. Pronto. Era a base, não é? O bordado mais rico, como a minha colega disse, era baseado no bordado inglês, no bordado branco inglês. E acho que é o essencial aqui no bordado Guimarães. Não sei se há mais alguma coisa. As cores já dissemos, portanto é monocromático, só tem uma cor em cada peça. É feito quase sempre em linho. Nós, pelo menos, todas as peças que estão aí nesse armário são feitas por nós três. Isso é sempre feito em linho.
Também pode ser feito noutros tecidos, mas regra geral é feito em linho. E os nossos antepassados já faziam e fizeram durante muito tempo. E nós vamos tentando preservar esta tradição. Há 19 anos, estive 2 anos em aprendizagem constante, cerca de 8 horas por dia, intensivas, para aprender mais rápido. Ao fim de 2 anos já estava pronta a fazer canteirinhas profissionalmente e os tamanhos todos, incluindo aquela canteirinha muito grande que está na montra. A canteirinha de namorados é uma peça muito típica de Guimarães, faz parte do património de Guimarães. É feita assim em bar, aqui nesta roda que agora é elétrica, mas antigamente era de madeira, madeira com um pedal. Eu aprendi nessa roda com o mestre Joaquim. Trabalhei 8 anos com essa roda manual. Agora é muito mais fácil com esta roda elétrica. Não é mais fácil trabalhar, mas é mais fácil a nível físico. Não ficamos tão cansados. A cantarinha vem do século XVI, já tem muitos anos, é muito antiga. E as formas e a maneira como se aplica os brilhantes são as mesmas que se aplicavam no século XVI. Ela tem sempre a fazer, então ajudam a dar a forma à cantarinha. Agora, por exemplo, eu estou-lhe a fazer aqui o pescoço. E a cantarinha dos namorados era usada. Antigamente era usada como um pedido de casamento. O rapaz, quando queria ir em casamento, a namorada oferecia-lhe uma cantarinha destas. Se ela aceitasse o pedido, era um sinal que ela queria casar com ele. Portanto, aceitava casar com ele. E depois sabia como ia ler. Iam juntar lá os presentes. Pois. O barco tem que ser sempre trabalhado com muita precisão, que é para ele não cair aqui. Não precisa não fazer isso. Não põe as mãos. Trabalhando aqui com as mãos. Tem que fazer força. Obrigada. Tem que fazer força. Então, vamos ver que ele vai ficar no centro. Temos que usar também a água. Sim, um bocadinho, não muita, mas tenho que utilizar sempre um bocadinho de ar. Ele tem que ficar sempre muito bem. Depois de ficar por aí para esticar. Quando a cantarinha está feita para tirar, já tem o chão lá. Pronto, estão a ver que ele já está no centro. Os manuais antigamente, nós fazíamos isso. Olhem agora como é que ele vai ficar oco. Vejam. Estão a ver? É rápido. Olhem. Agora começa a puxar para cima. Isto são tudo técnicas que eu estou a fazer com as mãos com muita precisão. Tens que puxar, tens que pôr o dedo e puxar. Tens que pôr o dedo na parte da cantarinha e puxar. Quando puxas para cima, está no cima. Como é que é? Eu tenho que puxar. Aqui é que não tem que puxar.